Acho que deu ruim na legenda. Na narração, na verdade. Boa noite, Éder. Tudo bem? Esse é o da minha mãe. Eu mudei de casa agora. E agora eu tô morando junto com a minha mãe. Meu cachorro é dela. Agora eu não tenho mais o meu espaço, vamos dizer assim. Agora eu só tenho um quarto. Mas eu tinha um espaço legal até. Mas o que importa é que agora eu moro na cidade. Não moro mais no mato, não moro mais no calor. Os emoticons que não apareceram foram no YouTube. Aí eu vou cortar, né? Tem como cortar? É o jeito, né? Não dava mais pra mim, não. Oxe, que susto. É com esse cara aqui que eu preciso falar? Como assim encontre o caminho na floresta silenciosa? Tipo, vai lá, se ferre lá. Não sei onde é que é. Mapa. Agora eu, assim, né? Eu ainda tô em fase de mudança. Não tem nem um mês não que eu mudei, não. Mas a gente tem que começar a fazer live, né? Mesmo assim, né? Tá jogando e tudo mais. Importa ter internet, né? Aí. Agora, primeiro, eu moro na cidade. É no interior? É uma cidade de interior, mas. Tem correio, tem comércio, essas coisas, né? Como é que eu vou embora e deixar aquelas duas missões ali pra fazer? Não vou deixar, né? Assim, esse aqui não é o. Vamos dizer assim, a aparência final, né? Que vai ser o quarto, né? Vai passar por modificações ainda. Nossa, acho que eu. Comi muita pipoca e tava salgada.
Meu Deus, o que que tá acontecendo? Véi, eu morri! Vai! Como assim, fim de batalha? Caramba! Ela me chamou de intruso. Não, não me mata de novo, não. Bom, pra mim já deu por hoje. Tô no level 30. Acho que tá bom. Tava no 23. Avancei bastante. Aí eu tô pensando o que que eu vou fazer. Deixa aquela missão para trás. Acho que foi uma missão que eu não peguei, né? Acho que aquela missão ali é. Mas e aquela ali? Ali que eu não sei como que chega lá. Como chegar lá? Arrozais ébrios. Acho que tem como passar por ali. Está fácil. Qualquer coisa eu fico parada lá para encerrar essa live. Não sei. É um lugar bonito. Minha Arrozais está aqui. Aqui não é tão bonito, não. Mas eu vou ficar perto desse carinha aqui e. Ah, é tão facinho de fazer essa missão, né?
são cinco, desculpa aí. Tem uns fazendeiros ali que não são muito amigáveis. Tá, vou deixar parado aí e é isso. Então, vamos encerrando por aqui, porque acho que foram 2 horas e meia, né? Mais ou menos, eu acho que foi isso. Talvez eu volte com Fortnite um pouco mais tarde, eu não sei ainda, eu tô pensando ainda. Então é isso. Deixa eu ver como é que eu vou. Deixa eu ver aqui pra encerrar. Cadê você? Valeu pelos bits, Zé. Eu tô vendo aqui todos agora. Vamos ver se eu animo pra voltar com Fortnite. Eu só joguei no dia que lançou praticamente. E é isso. Cadê o negócio para encerrar? Que eu tô aqui boiando. Tchau.